Salve, salve, rapaziada! Tá começando mais um vídeo aqui no canal Wagner MT600. E aí, rapaziada, como vocês estão? Só na boa? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Rapaziada, colamos novamente aqui no Chalé Music, né, mano? Uma pista super top aqui que tem aqui em Curitiba, né, mano? Onde é tudo legalizado, tudo certinho, a gente pode dar o grau tranquilo. Então, eu, o João, né? Tá chegando mais uma galera aí, o Lucas Kremer e o Felipe Kremer. Mano, nós colamos hoje com a Landerzeira, certo, rapaziada? Já tá daquele jeito, né, que vocês conhecem. Sem placa, né, mano? Sem retrô pra não dar BO. E vamos dar aquela chaveada hoje, né, mano? Daquele night, certo? Vamos que vamos, rapaziada. Partiu. Chegar no chalé aqui, você entra aqui nessa portinha aqui, mano, ó, bem de boa. Já vira aqui, já dá de cara com a pistona aí, nervosa, né, mano? Da hora mesmo. Pra começar aí o rolê, né, mano, vamos dar uma bolinha bem de suave. Dá umas bolinhas bem suaves aqui pra começar a aquecer já o corpo. E é aquele naipe, né, família? Tava com a luva ali, família, mas com a luva é foda, né, mano? Tá vamos sem luva. Tentar fazer a pista aqui. Não deu. Aquele controle, ó. A moto quase para, família, ó. Aquela matadinha. Chaveada, né, família? Da hora. Testando aquele freio. O freio tem que estar derrapando a roda, ó. Senão não vive, né, família? Então, rapaziada, tamo... Olha pra vocês verem como o bagulho é organizado. Tem até fitinha aí pra gente poder ficar na pista sossegado, mano. Real pra vocês aqui, família, que eu tô pegando a manha do bolinha aqui, ó. Direto, tá ligado? Eu vou de primeira, mando segunda. Tá, a hora que chegar lá, que ela dorme, eu ponho em primeira de volta e tento fechar o bolinha sem parar, tá ligado? O João vai tentar pegar lá também. E vamos ver se sai aqui agora ao vivo e a cores pra vocês, né, mano? Tomara que saia. Vamos lá. De primeira, cachorro, você é doido. Aí é bonito, hein? Pode crer? Vamos andar mandando. Aí você toma, paizão. Chama, fiote. Aí você toma. Manda uma lá também, pegar lá pra pôr no canal. Broizica que fala, rapaziada. Agora viveu o rolê, hein? Chama. Ah!
pai, aí você toma, cachorro. Da hora, mano. Chave, chave, chave. Pega. Vai tomando. Mão no cotovelo e tudo. Mão na cabeça e tudo, mano. Da hora mesmo. Filmei, filmei. Caraca, que chicotada, molecote. Olha aí. Ai, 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 pai. Você chaveou demais, cachorro. Olha. É MT Matinhos, né, mano? Você é louco. Chave de quebra. Aí. Olha o bicho, mano, de lado no bagulho. Ai, caralho! Chama! Chama, cachorro! Vai, cachorro! Chaveou, mano! Porra, tem, mano, tem... Já vou estralando o dedão no like, hein, rapaziada, que essa merece, hein, mano! Você tá doido! Apura, apura, João, apura, aquela! Aí, mano. Se ele fizer essa volta, mano. Ei, João. Manda, tenta mandar o suicidão lá. Depois na volta, vai. Só não trava, cachorro. Vamos ver o suicidão se sai, rapaziada. O bichão tá enjoado hoje, hein? Pai, que você toma, cachorro? Se liga. Ai, tá bom. Já viu, hein, pai? Cê é louco. Fala o arroba aí pra galera seguir lá. Opa, Jefinho. É nóis, mano. Tamo junto. Da hora mesmo. Chave de quebra. Ele faz parecer fácil o bagulho, rapaziada. Você tá doido. Aí. Ai, caralho. Da hora, mano. Olha o vídeo aí, ó, daquele night. Liga. Eita, família, lá. Pega. Tira uma pira, né, mano? Meu caralho. É uma menina, hein, rapaziada. É uma menina no grau, hein, rapaziada. Se liga. Aí, ó. Esse eu peguei, hein? Esse eu peguei. Rapaziada, vou deixando o vídeo por aqui, mano. Não sei se vai soltar aí outro vídeo sobre a pista aqui, certo? Mas, mano, já quero deixar um salvinho aí, ó. Os mano que colaram aí, ó. Da hora. Cê é louco. Satisfação total, família. Então, vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E é nóis, mano. Deixa o like, se inscreve no canal e baixa. Esse mal aí, família. Esse é o brabo. O puro. É o puro. Puro mandrake. Mandrake falso. Que não lava nem a moto, olha lá. Moto da cara. Limonça. Esse bicho é foda, parece que mora lá no Pantanal. Era no mangue.
Só resenha com esse moleque aqui, mano. Da hora. Você é louco. Satisfação, João. Tamo junto, baixinho.